Tribunal Recurso admite os Verdes de Timor sem partido político. E a quinta semana, né, Tribunal Recurso admite os Verdes Timor sem partido político FON e a Timor-Leste, também cumpriu os requisitos partido político NIAN. Tribunal admite os Verdes Timor, também a fase de verificação documento e inscrição cumpriu na lei partido político artigos do político.